We used to be together, every day together, always. I really feel that I'm losing my best friend. I can't believe this could be the end. It looks as though you're letting go, and if it's real, well, I don't want to know. Já passou, Sara. Estás emocionada? Acho que é preciso. Esta música precisa que a letra tem de ser pensada. Exatamente. Isso. Tem uma mensagem muito forte, não é? De sofrimento e de dor, de um fim. E tu passaste essa mensagem com muita intenção. Cantaste de uma forma visceral, como o tema pedia. Eu gostei muito, muito, muito de ver aí. Parabéns, Sara. Tudo na última... Na última gala estiveste em... Na última gala estiveste em perigo e eu espero que nesta gala isto não se repita e, portanto, espero que as pessoas votem em ti porque eu gostava muito de te ver na próxima gala. Porque tu tens talento e porque mereces. Obrigada, obrigada a nós. Obrigada. Olá, Sara. Deixa-me só dizer-te uma coisa. Estiveste muito bem nesta canção. Deixa-me explicar-te uma coisa. Sabes que nós temos que saber ouvir as duas coisas. E sabes que eu sou muito verdadeiro com vocês. E quando vocês não me passam as coisas, não me passam as coisas. Da mesma maneira que já me pus de pé para ti, que já te aplaudi de pé, que já te disse que tu és extraordinária. Porque és, ok? E serás uma das melhores concorrentes que eu já vi num programa de talentos em Portugal. A questão não é essa. Tu tens é que manter aquela coisa acesa, percebes? Era só isso que eu te queria dizer. Isto não pode ser só uma competição para ti. Tem que ser muito mais do que isso, ok? Pá, nesta canção tiveste bem. Não tiveste maravilhosa, tiveste bem. Está bom. Há dias em que corre melhor. Está bem? Olá, Sara. Eu acho que o Paulo gostou. Acho que foi, não foi? Eu também gostei. Também gostei. Notou-se que saiu de dentro essa interpretação. A música saiu de dentro da tua atuação. Tiveste bem, tiveste sólida. Tu és uma concorrente muito, muito forte. Estou convencido que estás uma das finalistas. E é isso que interessa agora, é passares à final.
portanto, quem quer que tu passes à final tem que votar em ti. Eu votaria, mas estou aqui e não posso, não é? Mas as pessoas têm que votar aqui, está bem? Obrigada. Sara Martins. Sara, antes de mais queria parabenizar, de facto, este corpo de bailado fantástico que teve connosco, uma coreografia bastante minimal, mas mesmo assim cheio de talento. Olha, Sara, foi a tua segunda atuação da noite. Esta bastante emotiva, obviamente ficaste bastante emocionada com sim, ela. Sim, é verdade. O que acontece esta noite é que o Paulo Ventura está muito torcido. Acho que ele vai sair daqui vivo, vai conseguir passar pela tua claque. Pois, isso eu já não prometo nada, que eles de vez em quando. Não, mas eu compreendo de certa forma o que ele está a dizer. No entanto, acho que não é... Eu cheguei cá sem pensar muito bem em ganhar e depois as pessoas falavam muito de olha que isto tem uma final e que isto tem um prémio e que tu tens de pensar nisso. E se calhar eu comecei a pensar nisso e comecei a levar isto assim mais a sério. E depois se calhar estou a ficar com medo de que isso chegue, porque acho que não sei lidar com isso. E se calhar é isso que está a transparecer. E o meu medo de volta e meia fica assim numa coisa de... Vai com tudo e se calhar eu tenho... Não sei. Mas Sara, é isso mesmo que nós queremos, é que tu venhas sempre com tudo. Isso é mais importante. Mas não de uma forma tão violenta, se calhar. Sara, muito obrigado, até já. Que tal a versão anos 90? Se gostou, 760, 300, 504. Se a Sara é a sua favorita, não a impeça de chegar à grande final. 760, 300, 504.